Boa tarde, espero que estejam todos ótimos, né? Mais uma vez juntos, e que bom que estejamos juntos, principalmente nesse encerrar do ano, digamos assim. Um ano tão diferente, um ano tão difícil, de grandes desafios, mas também um ano de muito aprendizado para todos nós. E o que é que nós poderíamos falar, conversar? Nessa que será a nossa última reunião do ano. Primeiramente, falarmos sobre as nossas esperanças, as nossas certezas e a nossa fé em que tudo melhorará, em que logo possamos estar juntos novamente, em que a nossa vida aos pouquinhos vá retomando a normalidade e, acima de tudo, que nós tenhamos a consciência tranquila. De que fizemos o melhor, nos comportamos muito bem nessa quarentena, exemplificamos muito bem tudo aquilo que temos estudado, que temos aprendido com a nossa doutrina, e acima de tudo, nos preparamos para os reveses da vida, nos preparamos para o amanhã, para tudo que possa acontecer. Hoje, ainda conversando com um amigo, ele dizia assim para mim: Ah, eu estou tão desanimado. Para mim, não existe mais futuro. É só o agora, né? E eu disse a ele: Ah, não é bem assim. O futuro é de todos nós. Nós sabemos que nós temos a eternidade e nós sabemos que estamos nos preparando para ela. Portanto, é muito importante que pensemos, sim, no amanhã, porque temos a certeza de que o viveremos. E hoje nós vamos falar exatamente sobre isso. Vamos recordar, né? Eu já brinquei aqui em casa que quando começam a ser retrospectivas de 2020, eu não tenho grande interesse. Na verdade, eu acho que ninguém, né? Porque realmente foi um ano de muitas tristezas, muitas decepções, muitas amarguras, muitos medos, angústias. Então, para que rever isso? Vamos olhar em frente, vamos olhar com esperança e certeza de que o melhor está por vir sempre. E Emmanuel, através da sua lição número 6 de o livro Palavras de Vida Eterna, nos traz uma mensagem exatamente sobre esse amanhã. Alicerçado numa mensagem de Jesus, que nos diz assim: Por que aproveitaria o homem ganhar todo o mundo e perder a sua alma? E isso me fez refletir muito, porque nós estávamos preocupados demais em ganharmos o mundo, né? Com o lado material das coisas, da vida, logicamente tão necessários para a nossa sobrevivência, mas ao mesmo tempo, às vezes, com tanto de exagero. E de repente nós, o mundo todo, teve que parar. Tivemos que parar por conta de um vírus, por conta de uma pandemia. Paramos. Voltamos-nos para o nosso lar. Passamos a trabalhar de casa, passamos a conviver mais com os nossos, a estarmos mais juntos. E começamos a perceber. A perceber o quão importante é isso, o quão importante é o nosso equilíbrio, estarmos preparados, como diz o pessoal, para o que der e vier. Será que nós estávamos preparados? Muitos se assustaram, muitos se desequilibraram, muitos se desesperaram, muitos não aguentaram ficar com os seus porque não estavam acostumados, mas tiveram que aprender. Então, foi um momento de muita aprendizagem. Mas nós observamos que passamos, digamos assim, a trabalhar mais em prol da nossa alma. Vamos lá. Em prol da nossa espiritualidade maior, em prol do nosso equilíbrio emocional e espiritual, passamos a observar as pequenas coisas que estavam diante de nós. Mas muitas vezes nós não víamos.
Jesus nos diz que é preciso viver, e Emmanuel reforça essa lição, conquistando a glória eterna do Espírito. Diariamente retiram-se da terra criaturas cujo passo se mobiliza nos angustiosos tormentos da frustração. Estendem os braços para o ouro que amontoaram, contudo, esse ouro apenas lhes assegura o mausoléu em que se lhes guardam as cinzas. Pensemos nisso. Nós construímos o tempo todo o nosso amanhã, né? Então, quando nós fazemos hoje, nós estamos construindo o nosso futuro. Nós que entendemos muito bem a nossa eternidade. Sabemos que estamos construindo o ser humano que somos. E também o nosso espírito, né? Na imortalidade. Valorizamos os aspectos espirituais. De que maneira? Quando nós nos preocupamos mais com o nosso semelhante. Quando nós despertamos em nós, principalmente, a necessidade da caridade, que foi tão importante durante toda essa pandemia. Nós nos aproximamos da tristeza alheia. A tristeza que muitas vezes está no nosso lar, estava ao nosso lado, muitas vezes distante, nas imagens da televisão, no noticiário, mas que nós vivenciávamos em nós. Pois temos a certeza de que fazemos parte de uma grande fraternidade. Então, logicamente, que tudo o que acontece ao outro respinga em mim. Eu também sofro com a dor do outro. E como nós sofremos nesse ano? Mas foi muito importante para nós amadurecermos esta ideia de fraternidade, de solidariedade, de realmente amarmos o próximo como a nós mesmos. Por quê? Porque nunca esse próximo esteve tão próximo de todos nós. Nunca o perigo esteve tão próximo de nós. Nunca, né, nós observamos tanta tristeza, tanta a palavra morte, a palavra doença, a palavra, essas palavras que muitas vezes não faziam parte do nosso dia a dia, passaram a fazer parte do nosso vocabulário. Então, nós passamos a observar mais o outro. E olhando o outro, olhamos a nós mesmos. Onde é que nós podemos melhorar? O que é que nós podemos fazer para ajudar mais? Onde é que nós podemos socorrer? Afinal, nós temos tanto. Todos nós temos muito. Nós sabemos que muitas vezes nós não temos o material, nós não temos o dinheiro, mas nós temos a nossa sensatez, nós temos o nosso acolhimento e isso nós podemos doar. Nos preocupamos porque não podemos mais sair de casa, por exemplo, para praticarmos a nossa caridade no clube a que estávamos acostumados, na casa espírita, no templo em que íamos, mas continuamos e podemos, sim, ampliá-la através do nosso círculo de convivência e também através das oportunidades que nos apareceram e das formas, principalmente da mídia, que tanto nos ajudou nesse sentido. Nós observamos o que é que nós poderíamos fazer justamente para que nós não cuidássemos só de ganhar o mundo, mas também de que fôssemos melhores, de que ampliássemos a nossa espiritualidade e a nossa capacidade de amar. Alongam a lembrança para o nome em que se ilustraram nos eventos humanos. Todavia, quase sempre a fulguração pessoal de que se vira um objeto apenas lhes acorda o coração para a dor do arrependimento tardio. Não, não queremos esse arrependimento tardio. Muito pelo contrário. Queremos é estar em ação. É colocarmos em prática tudo aquilo que temos aprendido
com Jesus, com as nossas obras espíritas, com nosso querido Allan Kardec, que tanto estudamos. Não há por que arrependermos. Nós podemos colocar tudo o que lemos em prática. E eu acredito que é o que todos nós temos feito. Colocarmos em prática para que possamos ganhar a nossa alma. Para que não estejamos só trabalhando, só fazendo pelo material, mas sim pelo nosso lado espiritual. Em verdade, nos diz Emmanuel, passaram no mundo muitos em carros de triunfo na política, na fortuna, na ciência, na religião, no poder. No entanto, incapazes do verdadeiro serviço aos semelhantes. Enganaram tão somente a si próprios, no culto ao egoísmo e ao orgulho, à intemperança e à vaidade que lhe devastaram a vida. E despertam, além da morte, sem recolher-lhe a renovadora luz. Nós que compreendemos tão bem que somos espíritos e que, após o nosso desencarne, como nós gostamos de dizer, não há o fim, muito pelo contrário, a vida continua para todos nós, nós não queremos, de forma alguma, né, despertarmos ali no mundo espiritual sem a renovadora luz. E essa luz é a luz que nós adquirimos justamente quando nós negamos essas atitudes egoístas de que a lição nos fala. Do que adianta termos carros de luxo, termos poder, termos grandes cargos e tanto dinheiro à nossa disposição, se nós não desenvolvemos o principal, que é a nossa capacidade de sermos melhores, o nosso progresso. E nós estamos aí com lições o tempo todo que nos ajudam, sim, a percebermos o que é que nós podemos fazer, onde é que nós podemos auxiliar, o que nós podemos exercitar de acordo com os ensinamentos de Jesus, de acordo com tudo aquilo que já lemos e aprendemos, para que nós possamos, sim, resplandecermos em nós a nossa luz. Conhece-te a ti mesmo, já nos ensinaram. E nós, a cada noite, eu tenho certeza de que nós cumprimos aquele ritual nos ensinado por Santo Agostinho, que é o de refletirmos e fazermos, sim, uma retrospectiva do nosso dia. O que nós fizemos, o que poderíamos ter feito, o que podemos melhorar no nosso dia, nas nossas atitudes, na nossa forma de ser? Será que realmente nós estamos atentos para podarmos qualquer egoísmo, o orgulho exagerado, a vaidade exagerada? Ou nós estamos vivendo sem perceber as nossas ações na nossa caminhada? Fazemos essa retrospectiva para que possamos nos conhecer e, na manhã seguinte, agirmos de uma forma diferente. Eu acho que é isso que o nosso pai, que os nossos mentores amigos, eu sempre digo, o amigo mais próximo, que é o nosso anjo da guarda, os nossos amigos espirituais, esperam de todos nós. Porque eles têm plena certeza e nos conhecem tão bem, sabem das nossas fragilidades e o quanto estamos longe da perfeição. Mas esperam que nós estejamos a caminho, digamos assim. Esperam que nós reconheçamos a cada dia as nossas dificuldades e lutemos para nos melhorarmos, para sermos melhores a cada manhã. Sim, porque nós não queremos recordar a derrota, e sim a vitória nesse campo. Afinal, não estamos aqui nessa oportunidade tão maravilhosa que é a oportunidade desta encarnação a passeio. Nós estamos aqui para sermos melhores a cada dia. Para sermos melhores
em família, para sermos melhores como amigos de trabalho, colegas de trabalho. Estamos aqui para sermos melhores com aqueles que não são nossos amigos, com aqueles que caminham conosco nessa existência. Estamos aqui para aprendermos. Então, será que nós estamos realmente aprendendo? Será que estamos fazendo tudo aquilo que é possível e confiando na certeza de que viveremos uma vida espiritual e que essa é a verdadeira vida? Temos tido lições disso o tempo todo. Nós observamos companheiros, infelizmente, né, que no auge da vida, de repente partem. Hoje é a Covid, mas também por um acidente automobilístico, por amigos, quantos tivemos nesse ano? Amigos que venceram, muitas vezes, doenças muito difíceis. Alguns deles venceram a leucemia, venceram outros tipos de cânceres e tiveram agora, no final do ano, um infarto fulminante. Logicamente, uma morte muito inesperada. Partiram. Será que estavam com a mala pronta? Aquela mala que nós vamos fazendo durante a nossa existência? A verdadeira mala dos bons sentimentos? Essa que nós podemos levar para o nosso mundo espiritual, para a nossa vida espiritual? Sim, porque como Emmanuel nos lembra, né? Aquela realmente, o mundo que nós ganhamos, o material, o dinheiro que nós ganhamos, esse servirá apenas para a construção do nosso mausoléu, onde estarão guardadas as nossas cinzas. Mas os bons sentimentos, as boas atitudes, as boas ações, o somos melhores, esses nós levaremos conosco para a nossa imortalidade. É uma verdade da qual não podemos nos esquecer. Nós sabemos que todos nós viveremos uma vida espiritual. Somos espíritos. E como espíritos, viveremos aí também no plano espiritual. E a nossa mala, então, ela precisa estar repleta de riquezas espirituais e morais. E nós vamos, então, aprendendo realmente a construirmos, a arrumarmos, né, essa nossa malinha no dia a dia, principalmente com os exemplos que temos à nossa volta. E quantos exemplos temos? Como temos estudado a doutrina espírita? Como temos assistido a palestras, lido tantas obras, ouvindo tantas pessoas maravilhosas que nos falam sobre esse assunto? Jesus está conosco há mais de 2000 anos, nos ensinando que o mais importante é o amor e o perdão. É amarmos ao nosso próximo como a nós mesmos. É exemplificarmos esse amor através das nossas atitudes em sociedade. Então, é preciso que não só no final do ano, mas a cada final de dia, nós façamos uma retrospectiva. O que fizemos? O que podemos fazer amanhã? Em que é que podemos melhorar? E não nos esqueçamos dessa certeza, de termos a fé suficiente, de contarmos sempre com a ajuda dos nossos amigos espirituais, que estão sempre nos intuindo, nos ajudando, nos amparando a todos os momentos, sejam eles momentos fáceis ou difíceis. E eu gostaria ainda de comentar um pouquinho com vocês hoje sobre uma passagem do capítulo 25, uma passagem que eu gosto muito, que é o item 6 deste capítulo 25 de Evangelho segundo o Espiritismo, que traz aquela lição, né, de Jesus escrita por Mateus no capítulo 6, observai os pássaros do céu.
quando ele nos diz: não ajunteis tesouros na terra, onde a ferrugem, os vermes os corroem, onde os ladrões os desenterram e roubam, mas formai tesouros no céu, onde nem a ferrugem nem os vermes os corroem. Porque onde está o vosso tesouro, aí também está o vosso coração. Eu gosto muito de me lembrar desses dizeres, porque sempre me preocupo com o meu coração. Onde está o meu coração? Ele está onde está, né? O meu tesouro. Onde está o meu tesouro? Está o meu coração. Se o meu tesouro é o me preocupar com o meu próximo, é o estar atento para que haja harmonia na minha família, construindo sempre, né, a união, consolidando o amor entre os meus filhos, os meus genros. O meu coração está aí? Esse é o meu tesouro? Amar a minha família? Ou amar principalmente a todos aqueles que estão conosco nesta jornada terrena? Nos preocuparmos, sim, com aquele que não tem o alimento na mesa, nas dificuldades que nós estamos vivenciando, principalmente com essa pandemia. Nos preocuparmos, sim, com aqueles que estão hospitalizados, né? Não, mas não podemos visitá-los agora, aquela visita tão importante nesse momento de pandemia. Sim, mas nós podemos vibrar, nós podemos orar muito por eles. Podemos orar pelos médicos que estão à frente dessa batalha, que é uma verdadeira batalha, uma guerra, desses enfermeiros tão bondosos que estão ali, muitas vezes deixando de lado suas famílias, para cuidarem daqueles que ali estão acamados. Nós podemos fazer muito. Nós podemos ajudar materialmente e podemos ajudar também através das nossas boas vibrações, das nossas orações. Esta lição, Observai os Pássaros do Céu, ela está no capítulo 25, que é aquele capítulo de O Evangelho segundo o Espiritismo, Pedi e obtereis. Então, é preciso que nós tenhamos esse cuidado, de não amontoarmos só os tesouros da terra, mas sim amontoarmos os tesouros do céu. Prepararmos muito bem a nossa mala espiritual, digamos assim, para que ela possa estar repleta quando nós precisarmos dela para a nossa passagem ao mundo espiritual. Neste final de ano, precisamos recordar de tudo isso. Ou melhor, precisamos fazer essa retrospectiva, como eu já disse, o tempo todo, o tempo todo. Estamos trabalhando, estamos na cozinha preparando algum alimento, estamos organizando a nossa casa. Que pensamento estamos tendo? Estamos tendo pensamento de ódio, de rancor, de preocupação, muitas vezes, logicamente, que a preocupação com os bens materiais, ela é muito importante. Temos que ter coerência, temos que ter consciência para que possamos viver, né? E para que possamos ter condições de ajudar, porque nós precisamos de muita ajuda também financeira. Mas vamos aproveitar esses momentos que temos para estarmos em oração, para estarmos em vibração por todos, indistintamente, e principalmente pelo nosso planeta. Pelo nosso planeta, pelo nosso país, que nós sabemos que estão precisando tanto de boas vibrações. Quanto nós somos alertados pelos amigos espirituais em relação a isso. Então, vibremos, oremos muito, nos preparemos, sejamos cada dia melhores, mais atenciosos, mais bondosos, mais cordiais, com todos aqueles que estão à nossa volta e também com aqueles que não estão. Mas que nós sabemos que, assim como nós, que rogamos tanto ao céu proteção, roguemos por todos, porque todos nós precisamos de muita proteção. Então, eu agradeço muito
Agradeço muito por esse ano, pela oportunidade de estarmos juntos, distantes, mas juntos, né, de uma forma ou de outra. Agradeço pela nossa saúde, pelo nosso equilíbrio, pelas nossas reflexões do ano, pelas oportunidades que estamos tendo e agradeço principalmente pelos amigos, pela família, por esta oportunidade da encarnação. E gostaria muito de terminar me lembrando de uma fala muito bonita, né? De Chico Xavier, nosso grande amigo, irmão e mestre, né? Grande exemplo, que nos diz: Senhor Jesus, que tua luz afaste do meu caminho as trevas que se projetam de mim mesmo e que tua inspiração me guie nas decisões que devo tomar a cada dia, que eu não seja instrumento do mal para ninguém, que tua bondade me ensine a ser melhor e que teu perdão me incline à misericórdia para com os meus semelhantes. Eu procuro fazer todos os dias essa pequena prece, porque eu sei que a minha maior sombra, os meus maiores desafios são aqueles que eu mesmo projeto. Já falamos bastante aqui sobre isso, sobre os nossos pensamentos. Então, que nós tenhamos a inspiração do nosso mestre, a bondade do nosso mestre. E que possamos agir com os nossos semelhantes com a mesma misericórdia com que Jesus acolhe a todos nós. Que sejamos nós a acolhermos, a amarmos, a perdoarmos, a compreendermos acima de tudo aqueles que estão muito próximos e também aqueles que estão distantes. Que estejamos nós cada dia mais preparando a nossa bagagem espiritual. Que tenhamos força, que tenhamos coragem, fé e a certeza sempre de que Jesus está sempre conosco, assim como os nossos queridos amigos espirituais, a quem agradecemos tanto por toda a proteção e por todas as oportunidades que tivemos neste ano. Mesmo que elas tenham sido muitas vezes difíceis, tristes, penosas, mas fizeram com que crescêssemos muito. E eu tenho certeza de que 2021 será um ano de mais aprendizado, mas de muito equilíbrio, de muita paz e de muito amor. Que Jesus nos abençoe a todos, que encerremos com muita saúde e muita proteção este ano, e que em 2021 a proteção, a luz e o amor de Jesus estejam com todos nós. Que assim seja. Muito obrigada a todos e um ótimo 2021. Um ótimo novo ano para todos nós. Que assim seja. Olá, meus amigos, minhas amigas, tudo bem com vocês? Desejo sinceramente que sim. É um prazer poder estar mais uma vez me dirigindo a vocês. E pedindo sempre o amparo da espiritualidade maior, vamos iniciar com a permissão dessa espiritualidade, desses nossos amigos que nos acompanham, mais um encontro de estudos. E como é de hábito, no último dia do ano, nós costumamos fazer propostas de transformação. Nem sempre cumprimos, mas fazemos essas propostas de mudança, de transformação para o ano novo. Isso é comum, né? E daí nós encontramos lá no Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 17, no item 4, a seguinte frase:
Reconhece-se o verdadeiro espírita pela sua transformação moral e pelos esforços que faz para domar as suas más inclinações. Então, nós estamos falando, o Evangelho está falando em transformação, não é? E ao refletirmos sobre a nossa caminhada através da doutrina espírita, nós perguntamos, né? Perguntamos a nós mesmos, né? O que é ser espírita? E Allan Kardec nos ensina, com todo o seu conhecimento, com todo o seu bom senso, que é necessário, sim, cuidar da nossa transformação moral. Então, já que nós estamos falando em transformação, em mudança de calendário, em ano novo, vamos começar uma nova pessoa o próximo ano. E continua Kardec dizendo, né, que aquele que pode ser, com razão, qualificado de verdadeiro espírita, sincero espírita, ele se acha num grau de adiantamento moral. Ele já subiu um degrau, ele já avançou um pouco. Aquela pessoa que se diz espírita com razão mesmo e com o coração, já se convenceu e já tem essas atitudes espíritas. Então é uma pessoa que já se encontra num grau superior de adiantamento moral. O espírito, né, que nele já domina de modo mais completo a matéria, não dá tanto valor à matéria, já se preocupa mais com as coisas espirituais, né? Então esse espírito que nele já domina de modo mais amplo a matéria, ele dá uma percepção mais clara do futuro, ele já tem outra visão, ele percebe um horizonte muito maior, muito mais alargado, né? E os princípios da doutrina fazem vibrar nesse homem fibras que nos outros estão inertes. Ele já despertou para algum ponto, para alguma coisa, ele sabe de algo mais, né? Ele tem confiança, ele tem fé nesse futuro, né? Em suma, ele é tocado no coração, tornando assim a sua fé inabalável. Ele tem uma confiança segura. E a proposta filosófica, a proposta moral do Espiritismo é a transformação pessoal de todos os seus adeptos para melhor. O Espiritismo nos ensina, nos estimula, né, nos incita mesmo a nos transformarmos, a nos melhorar sempre, né, sempre caminhando para um plano melhor, não é? Nos aproximando de espíritos superiores, nos sintonizando com espíritos superiores. E para que isso aconteça, nós precisamos ter atitudes também superiores, porque tudo é uma questão de sintonia, não é? Então, a beleza, a sabedoria da filosofia espírita, ela nos traz respostas às mais perturbadoras questões, baseada sempre na razão e na lógica, né? O Espiritismo não fica no "ah, e se fosse assim?". O Espiritismo, seus princípios são comprovados. Nós sabemos que nós vamos continuar, nós temos comunicação com o plano superior, com o plano espiritual, não é? Então nós sabemos que há continuidade, né? Que nada fica perdido. Tudo que nós fizermos aqui, nós vamos acrescentar na nossa bagagem de bom, e tudo que nós fizermos de negativo, nós vamos ter que corrigir isso daí. Por quê? Não, nós não vivemos só essa vida, acabou, o que eu fiz está esquecido. Não, nós sabemos disso, há continuidade, então vamos responder por tudo o que nós fizemos ou deixamos de fazer tendo oportunidade. E os ensinamentos, os esclarecimentos espíritas, são todos eles baseados na razão e na lógica, não é? Há mais de 160 anos, isso começou a ocorrer lá pelo ano de 1850 e pouco, então há mais ou menos 160 anos, o Espírito Verdade, à frente de uma legião de obreiros do bem, ela trouxe a mensagem da terceira revelação, conforme a promessa de Jesus. O Espiritismo é a terceira revelação. Nós tivemos Moisés como sendo a primeira revelação, depois Jesus Cristo como a segunda revelação e o Espiritismo a terceira revelação, conforme a promessa de Jesus. Jesus, quando estava partindo, quando estava nos deixando, deixando esse planeta, este mundo, ele disse, né, eu ainda não posso dizer tudo, mas eu pedirei ao meu Pai e ele lhe enviará o Paráclito, o Espírito Consolador, que lhe dirá muitas outras coisas. E esse, então, essa terceira revelação é
a doutrina espírita, não é? Então, aprendizes que somos dessa doutrina do Cristo, que foi restaurada nos seus fundamentos bem puros, bem simples, vamos seguir difundindo essas verdades eternas, essas verdades imutáveis do Evangelho. Então, olha, a doutrina espírita, ela veio restaurar todo aquele fundamento do cristianismo, tudo aquilo que Jesus nos deixou. Ela não foi absolutamente contra nada do que Jesus ensinou, do que Jesus exemplificou, não é? Todos aqueles fundamentos simples, puros, o que a doutrina espírita fez? Ela restaurou, ela avivou, ela esclareceu, não é? Porque os princípios deixados por Jesus são verdades eternas, são verdades imutáveis. Porque vieram do Pai, do nosso Criador. Então, elas valem para sempre. Valeu para aquela época, vale para a nossa época e valerá daqui para frente, né? Mas não basta, no entanto, somente entusiasmo para a divulgação espírita. É imprescindível a prática cristã. E às vezes acontece conosco de nos maravilharmos com a verdade espírita, né? Entendermos melhor e ficarmos super entusiasmados e vamos divulgar, não é? Mas não basta só essa divulgação entusiasmada, isso é bom, né? Contagia. Mas o que é imprescindível? É a prática cristã. Não adianta eu falar e não fazer, não adianta eu falar e não praticar. Então, tudo aquilo que, de uma maneira entusiasta, eu divulgo, não é? Eu jogo para outras pessoas, é necessário que eu pratique. Que eu tenha aquele comportamento do qual eu estou falando, do qual eu estou divulgando, não é? O exemplo é tudo. Então, aquele que ensina apenas a teoria sem dar o exemplo, não toca os corações. É lógico, não é? Todos nós sabemos que o conselho é bom, as palavras são boas, mas o que arrasta, o que convence, o que marca é o exemplo. Não adianta uma pessoa falar meia hora conosco, né? Com coisas boas, coisas salutares, coisas agradáveis. Né? O que faz com que a gente seja arrastado, queira a seguir aquela pessoa? É um exemplo, uma atitude que ela dá, aquele comportamento correto dela, aquele comportamento fraterno, aquele comportamento solidário que chama a nossa atenção melhor do que meia hora de conversa, meia hora de palavras, não é? Então, olha, aquele que ensina apenas a teoria sem dar o exemplo, não toca os corações. Então, o espírita deve ser o nosso caráter, sempre, ainda mesmo quando nos sintamos em reajuste depois da queda. E acontece conosco, nós caímos, nós erramos, nós nos equivocamos, né? E nós estamos em processo de reajuste. O nosso planeta é um planeta de provas e de expiações. Então, nós estamos sendo provados, espiando, estamos nos reajustando, tá? Mas nós devemos ter esse caráter espírita. Não somos perfeitos? Não, de forma nenhuma. Temos muito o que aprender, temos muito o que evoluir. Mas sejamos espíritas 24 horas por dia, né? Espírita também deve ser a nossa conduta, mesmo que nós estejamos passando por duras experiências, né? E espírita também deve ser o nosso nome, ainda que a gente esteja respirando, passando por combates aflitivos conosco mesmo, né? Estamos em perturbação íntima, mas sejamos espíritas, não é? Vamos seguir a doutrina que nós ouvimos e que nós queremos mesmo que ela faça parte do nosso dia a dia, da nossa conduta diária ali. E apesar das respostas legítimas, né, bem embasadas, que a doutrina espírita nos traz, preenchendo esses vazios filosóficos, preenchendo esses vazios culturais, trazendo a resposta para as nossas dores, para as nossas interrogações, muitos de nós seguimos sim acomodados. Por quê? Nós não abandonamos uns hábitos mais velhos, nós não abandonamos a nossa vaidade, nós não abandonamos o nosso egoísmo. A doutrina espírita nos traz tudo de bom. Não é? Olha aí, a doutrina espírita traz respostas legítimas para todas
as nossas interrogações, para todas as nossas inquietações, não é? Para as nossas dores. Mas nós seguimos acomodados. Nós não abandonamos velhos hábitos. Como que eu peço para mudar, que eu quero mudar, não é? Que eu quero melhorar essa dor, que eu quero melhorar essa situação aflitiva, mas eu, da minha parte, não faço absolutamente nada. Continuo com aquele hábito arraigado, com aquela vaidade, com aquele egoísmo. As coisas não mudam, tem que partir de dentro para que as coisas mudem, né? Tem um exemplo muito claro quando fala que as coisas têm que partir de dentro para dar certo. Nós temos um exemplo do ovo, né? Quando nós pegamos um ovo e quebramos o ovo de fora para dentro, nós vamos fazer um alimento, um exemplo, um omelete, né? Nós quebramos o ovo de fora para dentro, nós matamos aquela vida, não é? Para termos uma alimentação. Né? Mas se aquele ovo ele se rompe de dentro para fora, é uma vida que surge. Então as mudanças, o que é vida, o que vai para frente, é o que vem de dentro para fora. Né? Então nós temos que mudar esses hábitos, as coisas que nós pensamos, que nós temos como arraigado, aqueles conceitos velhos, vamos dar uma mudada, vamos partir para coisas novas, hábitos mais saudáveis, para quê? Para que nós melhoremos, nos transformemos, né? Então, nós seguimos a vida esperando soluções milagrosas para os nossos problemas. Que outros ajudem, que outros resolvam, né? Nós julgamos, nós exigimos perfeição nos nossos companheiros, nos nossos familiares, nos nossos amigos, né? E nós não nos preocupamos com a nossa própria reforma íntima. A gente fica observando o outro, não é? Ah, mas ele fez assim ou fez daquela outra maneira, e eu, não é? Então a gente fica esperando soluções milagrosas para os nossos problemas, que outras pessoas nos deem a solução. A solução, olha lá, é de dentro para fora. Nós que temos que buscar, batalhar, mudar, transformar, para que descortine esse novo ambiente, essa nova situação melhor, transformada para melhor, né? E nós cremos na vida após a morte. E, no entanto, nós não nos preparamos para esse futuro. Não, nós espíritas, nós acreditamos. A vida é depois da morte. Sim, a morte é uma passagem. Mas nós nos preparamos para isso. Nós vamos continuar a nossa vida lá no plano espiritual. Depois de um certo período, nós vamos ter uma nova encarnação. Né? Então, a coisa é uma continuidade. E nós nos preparamos para isso. Não, nós ficamos bem assim, afetos à nossa vida presente. Não é? Vamos alargar os nossos horizontes, vamos nos transformar, né? Então, o verdadeiro espírita, ele compreende todas essas ocorrências negativas da nossa vida, essas ocorrências infelizes, mesmo naquele movimento no qual ele está trabalhando, mas ele não desanima e ele não se rebela, porque ele entende que tudo são circunstâncias e que se ele está envolvido numa circunstância que para ele é negativa, né? Não é nem não tão boa, ele também entende que ele pode fazer a parte dele para melhorar, não é? Como eu falei, mudando aqueles hábitos antigos, procurando novas soluções, transformando, não é? Ele sabe, então, que as críticas que muitos companheiros, a gente diz companheiro, mas pode ser dentro da própria família aí, né? Então ele sabe que as críticas de muitos companheiros resultam da imaturidade espiritual desses companheiros, dessas pessoas. Nem todos estão no mesmo nível, não é? E em vez de reprovar, em vez de criticar, essa pessoa ainda, mesmo ouvindo essas críticas, ela permanece fraterna, numa atitude fraterna, né? Mesmo quando ela é hostilizada, mesmo quando ela é perseguida. Não há revolta, não há julgamento. Ela já entende, nossa, eu estou mudando. E quando a gente começa a mudar, a gente incomoda, não é? Qualquer mudança incomoda, dá trabalho. Mas toda mudança, ela resulta numa coisa boa. Quando nós mudamos de casa, não é? É um transtorno. Até preparar tudo, nossa, não achamos coisas, mas depois que tudo entra no eixo, tá tudo melhor. Nós mudamos
para melhor, ficou melhor do que estava, não é? Então vamos encarar as mudanças assim, olha, com fraternidade. Essa pessoa que encara a vida já dessa maneira, que já conseguiu um pouco dessa transformação, né? Então essa pessoa é uma pessoa mansa, ela não se deixa envolver por hipocrisia, ela não tem aquele servilismo perturbador. Não, ela sabe exatamente por que ela está agindo daquela maneira e entende perfeitamente aquele irmão, aquele amigo, aquele companheiro que está agindo de uma maneira diferente. Não é? Não entende aquilo como errado, como digno de crítica. É o momento dele. Um dia ele aprende, não é? Então a sua energia, ela manifesta-se através da perseverança. Eu estou no caminho certo, eu estou mudando para melhor. Então ele é perseverante, né, nas atividades doutrinárias que abraça. Tudo o que ele faz, tudo que ele abraça, ele é perseverante e coloca todo o seu carinho, todo o seu amor naquilo que ele está fazendo. Resultado, só pode sair um trabalho bom, uma coisa bem feita, uma coisa positiva, não é? Essa pessoa, então, ela não tem necessidade de impor-se, ela não tem necessidade de converter os demais. Não é? Nós espíritas, nós falamos, né, deixe o fanatismo de lado. Nós aceitamos a doutrina, achamos maravilhosa, ela é lógica, não é? Não tem dogmas, não tem rituais, é uma doutrina lógica e nos convida sempre ao estudo, nos convida sempre a estarmos pensando, refletindo, não é? Questionando. E isso é muito bom, porque nós temos essa capacidade. Deus nos deu inteligência para isso. Para que a gente estude, para que a gente questione. Então, essa pessoa verdadeiramente espírita, ela já não tem necessidade de se impor. Não, o meu pensamento é o mais correto, a sua doutrina não é tão certa, não é? Ela não quer converter os demais, não. Ela dá o exemplo. Se os outros entenderem e quiserem seguir, maravilha, ela vai ajudar. Mas ela não vai impor e ela não vai tentar converter ninguém, né? São os seus atos que despertam a atenção. Ela vivencia a crença espírita. Então são as atitudes da pessoa que chamam a atenção, não as palavras. Lá atrás nós falamos, né? O exemplo arrasta mais do que mil. Um exemplo arrasta mais do que 100 palavras. Então essa pessoa, ela vai perseverando através do exemplo. E as pessoas vão notando esse comportamento melhor, não é? Mais proativo. E o espírita verdadeiro, ele não se sente completado, mas em construção evolutiva. E nós sabemos, né, por mais que nós saibamos, por mais que a gente tenha estudado, a gente nunca chegou lá naquele patamar superior. Não somos top de forma nenhuma. Nós entendemos perfeitamente que nós estamos em construção evolutiva. Eu posso saber bastante daquilo que eu já tenho condição de saber, mas daqui para frente ainda tem coisas inimagináveis que estão fora do meu padrão de compreensão ainda. Então eu entendo, o espírita verdadeiro, ele se sente assim: não, eu não estou completo, não. Eu estou em construção. Tem muita coisa ainda para eu aprender, tem muito degrau ainda para eu subir, né? Por isso que ele estuda sempre, ele observa todas as ocorrências ao seu redor, buscando retirar de cada situação, de cada fato, né, o melhor proveito. De tudo ele tira um ensinamento a fim de crescer emocionalmente e espiritualmente. Ele quer sempre mais, né? E é uma pessoa bem simples. Por quê? A doutrina espírita é simples, não é? Ela não exige nada da gente. Que a gente seja fraterno, que a gente seja solidário, que a gente seja irmão, que tenha o comportamento que Jesus teve. E Jesus foi a simplicidade em pessoa, não é? Então, simplicidade, eis a tônica da vida bem vivida. Nós não precisamos de muita coisa para vivermos bem, não. Simplicidade, eis o que se espera do espírita, dos trabalhadores espíritas, dos líderes espíritas, do movimento espírita como um todo. Simplicidade é o valor intrínseco da humildade. É uma das maiores virtudes, junto com a humildade, a simplicidade, né? Então, com certeza, não deixaremos
diminuir o entusiasmo pela doutrina, pela sua divulgação, porque nós estamos longe dessa perfeição, longe de conhecer integralmente todos os ensinamentos do Cristo. Não. Vamos continuar orando e vigiando e divulgando. E nós vamos aprendendo a dar esses exemplos, né? Porque nada se conquista sem trabalho, né? E a jornada, nós sabemos, ela é lenta, é laboriosa, né? Para quem busca os bens superiores, tem muito trabalho a ser feito, né? Busquemos sempre na perseverança a coroação de todos esses nossos esforços, porque essa coroação virá. Nós seremos recompensados por todo esse esforço para nos melhorarmos, com certeza, né? Assim, tendo esse esforço da transformação, a alma humana aprenderá a conhecer a sua natureza imortal e seu futuro eterno, que isso é fato, não é? Nós somos imortais, não é? Nós deixamos aqui o nosso corpo, ele é perecível, mas o nosso espírito não, vai continuar com outra vestimenta nesse futuro eterno, constante, sempre aprendendo, sempre crescendo, né? Então, espíritos de passagem que estamos pela Terra, nós compreenderemos melhor o nosso destino. E o nosso destino é viver e progredir incessantemente através do infinito dos espaços, através do tempo infinito, né? E sempre, olha, cada vez melhorando mais, cada vez cooperando mais ativamente com a obra da criação. Quanto mais preparados nós estivermos, mais tarefas nos serão dadas para colaborarmos com a obra da criação. E olha que honra colaborarmos com a obra do Criador, né? E assim, compenetrados dessas verdades, nós vamos nos desprendendo das coisas materiais, elevando as nossas aspirações. Olha a transformação que está se efetuando, não é? Nos sentiremos ligados aos nossos companheiros de jornada na Romaria Eterna, tanto os companheiros de jornada física, como aqueles que já estão em outro plano. Mas são companheiros, nós já tivemos ligação, possivelmente lá na frente nós reencontraremos, novas ligações serão feitas, essa cadeia ela vai se fazendo à medida das necessidades evolutivas de cada um. Nós estamos no lugar certinho, com a pessoa certinha, para que a gente progrida, né? É para o nosso bem, né? Então, aquelas mesquinhas rivalidades, aqueles preconceitos, tudo isso vai parar, vai ficar esquecido, vai ficar de lado, né? Acima das pequenas pátrias que hoje nós prezamos tanto, né? Acima dessas pequenas pátrias terrestres, nós vamos ver desdobrar uma pátria comum, que é o céu iluminado, sem fronteiras, todos nós tendo o mesmo pensamento, o mesmo sentimento, embaixo desse céu iluminado. E desse céu iluminado vão se estender os braços dos espíritos superiores, nos ajudando cada vez mais, né? Daí todas as provas, todas as lágrimas, elas secarão, né? Nós estaremos melhores, então as dores serão menores, não é? A misericórdia, o perdão sempre estão à disposição dos culpados, não há culpado eterno. Erramos, nos equivocamos, sim, somos imperfeitos, tá? Mas a misericórdia, o perdão do Pai sempre está sendo franqueado para a gente. Olha, você se arrependeu, você caiu em si, né? Caiu a ficha, como nós falamos, não se desespere, vamos começar, recomeçar, corrigir e assim nós vamos fazendo a nossa caminhada, não é? E falando em final de ano, nós fomos procurar num livro e encontramos uma carta de ano novo no livro Vida e Caminho, do Francisco Cândido Xavier e Emmanuel. E eu peço licença para ler para vocês, porque ela fala em transformação e é exatamente o que nós precisamos para esse último dia do ano. Então, carta de ano novo. Ano novo é também oportunidade de aprender, trabalhar e servir. O tempo, como paternal amigo, como que reencarna no calendário, descerrando horizontes mais claros para a necessária ascensão. Lembra-te de que o ano em retorno é um novo dia a convocar-te para a execução de velhas promessas que ainda não tiveste coragem de cumprir. Se tens inimigos, faze das horas renascer-te o caminho da reconciliação. Se foste ofendido, perdoa.
a fim de que o amor te clareie a estrada para a frente. Se descansasse em demasia, volve ao arado de tuas obrigações e planta o bem com destemor para a colheita do porvir. Se a tristeza te requisita, esquece-a e procura a alegria serena da consciência tranquila no dever cumprido. Ano novo, novo dia. Sorri para os que te feriram e busca harmonia com aqueles que te não entenderam até agora. Recorda que há mais ignorância que maldade em torno do teu destino. Não maldigas nem condenes. Auxilia a acender alguma luz para quem passa ao teu lado na inquietude da escuridão. Não te desanimes nem te desconsoles. Cultiva o bom ânimo com os que te visitam, dominados pelo frio do desencanto ou da indiferença. Não te esqueças de que Jesus jamais se desespera conosco e, como que oculto ao nosso lado, paciente e bondoso, repete-nos hora a hora. Ama e auxilia sempre. Ajuda aos outros, amparando a ti mesmo. Porque se o dia volta amanhã, eu estou aqui, contigo, esperando pela doce alegria da porta aberta do teu coração. E eu não poderia me despedir desse ano, de vocês, sem deixar o meu agradecimento por esse ano vivido, pela oportunidade de conhecer pessoas maravilhosas, vocês especialmente, que eu chamo a família das quintas-feiras. Um excelente 2021, um beijo no coração de cada um de vocês. Até a próxima!